Aí pegou. Aí o Ian parou assim, parou. Pegou e chegou o Ian. E já tinha parado a luta. E não marcou nada. É não, cara, acho que o primeiro não tinha parado. O primeiro ele sentiu. Não, tipo, agora. Não! Já tinha parado a luta. O primeiro ele já sentiu. Mateu. Não, mas ele parou. Eu não sei se ele ia conseguir voltar, porque... Mas ele falou que essa tá chutando. Não, não. Mas eu acho que ainda vai voltar, velho, porque o cara...